Eu venho de uma família de músico, né? Meu avô tocava muito baixo. Passou pro meu pai, que hoje é um grande artista lá de Sergipe. Tem sua carreira aí. Eu sou de Garanhuns, mas eu só fiz nascer, né? Nasci lá e com 3 meses eu vim aqui para São Paulo. Me trouxeram, né? Meu pai é alagoano. Não sou de uma família assim de sanfoneiros, né? Não tenho. O primeiro sanfoneiro na minha família sou eu. Minha mãe me contou que casou com meu pai. Aí onde eles tiveram uma discussão, ela falou: "Eu vou ter um filho sanfoneiro que toca, vai tocar mais do que você." Aí ela ficou grávida, né? De mim. E aí. Aqui, ó, aqui na minha barriga, mestrinho aqui, o mestrinho da sanfona. O mestrinho da sanfona. Vai tocar mais do que você, quando brigava com ele. Aí quando eu nasci, ela aqui, ó, nasceu o mestrinho da sanfona. Precisou nem fazer promessa. Aí ficou, aí era mestrinho pra lá, mestrinho pra cá, e pegou e daí, de lá pra cá nunca mais teve outro nome, só o mestrinho mesmo. É mais um apelido do que... mestrinho mesmo, isso aí não tem nada a ver. Mas acaba sendo. Meu tio morava em Garanhuns, tinha programa lá na rádio difusora. E aí ele, com a amizade que ele tinha lá, chamou meu pai convidou que meu pai fosse lá com a minha mãe para que eu nascesse lá, que a condição era melhor. Em Alagoas, lá em Batalha, ele não teria condição de que eu nascesse, assim, num hospital, né? Seria provavelmente parteira, né? Provavelmente. E aí meu tio lá, com conhecimento, conheci os homens, tudo lá, eu fui pra lá. Aí nasci, mas meu pai em seguida já veio aqui pra São Paulo e eu tô aqui até hoje. Thank you.